Eu sou só um idealizador, mas tem modelistas, pintores de arte, ferreiros, carpinteiros, uma gama de outros profissionais que eu vejo também como grandes artistas da festa, né? Eles que metem a mão na massa e tiram do papel aquilo tudo que o carnavalês projeta. Com certeza, a mensagem é o que a gente vive no dia a dia, infelizmente, né? Preconceito, algumas pessoas querem ser dona da verdade, só ver defeito nos outros. Então o Salgueiro quer juntar isso tudo e dar um basta nisso tudo aí no dia do desfile e levando isso para o mundo todo, não só para o Brasil, para o mundo todo, para que a gente viva um mundo melhor.